Começou aqui, hein? Ó, 10, Opa! 9, 8, Nossa, eu já tô no aqui 7, eu vou pausar 7, aqui. Eu tô no 2, eu tô 6, no 1. 5, Tá. 4, 3, 54, 2, 54. 1. 1. Aí que foi. Começou 54! Aí, Começou 52. 50, Beleza. 49. Começou, hein? Godsent versus o plano, plano versus Godsent. Godsent é Brasil e vem de Bartim lá, tudo mal, Felper, e ele tá aqui, o Brasil! Brasil! Eita! Eita! Fala o nome dele, Brasil! fala o nome dele. Você sabe quem E é? o plano vem de Léo Drank, Léo Sóbrio, né? Henrique, TRK, KNG e VSM! Hoje já tem que você tá na dúvida. Não, eu não tô na Primeiro, dúvida não, velho. que sai. Esse mapa é full CT, porra. Eu acho. Quer ganhar um dó de graça pra se divertir no CSGO Fest? Então não perde seu tempo e entre agora mesmo no primeiro link da descrição. Faça seu login e aproveite o site todo com vários jogos diferenciados e clássicos. Essa oferta é para todos os inscritos do canal. Valeu! Você querer forçar a trocação que não. Que isso, Léo? Olha, isso aí foi gulosice. Aí. Mas isso aí foi. Ó. É muita testosterona. Isso aí, o amigo tá Que muito isso? macho, Virou passeio, hein? velho. Virou Ixi, ixi. passeio, hein? Eita! Tá lá, que você não pega o Olha lá. fundo aí, olha lá. Tá Tá lá, ó pegando o o fundo aqui, fundo, olha lá. ó o Falei pra fundo. você. Aí. Sem trabalhar o Aí, fundilho, não aí. vai. Olha lá. E o Lato conseguiu. É, o Lato Aí, ó. faz a primeira kill. O Henrique tinha matado. Ó, agora já complicou pro TR. Agora tá mais difícil pro TR. Ó. Henrique tinha matado mal e agora lá o Bartim. É verdade. Mano, eu nunca tinha. Obrigado, viu, Fer? Porque eu sempre soube que tinha algo a mais no CT, mas tem uns TR que joga muito bem. E agora eu entendi que é o TR que sabe trabalhar o fundo, velho. Então ele Aí, pode continuar jogando. É? tem esse rolê. E aí também tem o rolê da longevidade, né, mano? Por exemplo, Sim. eu não joguei CSGO com menos de 25 anos, velho. Você então, não. Meu É. amigo. 2x3, KNG, Henrique, TRK, Taquinho, Lato. Vamos ver, ó. Ó, dupla, experiência e Olha o juventude, ó. Alê. Ué. Olha. Olha o Alê. Nas suas costas, Alê. Nossa. Que isso, velho? 1x1, KNG contra Lato. E o Lato sentiu. Sentiu da onde vem, ó. KNG. E o domínio do fundo, né? O que o Fer tinha falado, ó. A Godsent fez o domínio do fundo. Faz a passagem agora. Acabou tendo uma oportunidade com o Bartim. Olha aí. 1x2. E tá aí, Léo Mas, Sóbrio esperança é a última jogando. que morre, velho? Não. E o brasileirinho Cara, a sonha até o fim. esperança é a última que morre, né? Mas o Mas sempre primeiro que morre. morre é o dinheiro. É Entendi. o. Né? Vai o dinheiro, vai a sanidade mental, Olha a né? taxação. Vai tudo embora. 3 com 30. Nossa, o Henrique Nossa! taxou geral. E o O Henrique TRK? taxou sonha. O Ele sonha TRK, esse round. olha lá. Cruza Ixi. neles. Nossa, pela smoke. Na smoke. Ah, tem uma fresta. Nossa, morreu os três na fresta. Nossa! É, eu não contava com isso quando eu falei que já tava Beleza, foi 5x4, geral, velho. hein, velho. Eu não contava com isso, Aqui, não. ó, Ó, ué. Ué, mas aí, ué. Ué. Agora complicou. Ele podia ter pegado uma posição que ele dava umas erradas, mas tirava o corpo, E ele né? ficou muito longe, mano. Ué. Phelps. Tem pouco tempo, Tem hein? um mundo Tem no pouco tempo, hein? tempo, hein? Tem... Meu Que Deus! isso? Que Phelps! isso? Meu Meu Deus! Quanto amigo! tampão! E ainda ficou com a Ter feito o W. double echo, tá ligado? E ir pra double W, velho. É, Foi o que rolou, velho. tá numa. Fez 6 pontos, né? Eu não sei o quão confortável eles estavam se sentindo com 6 pontos, mas até poderia deixar o um empate, né? Ia ficar 6x6. E aí E foi o eles iam. double Te... W. É, e aí eles iam tentar fazer os 9, porque, ó. Léo. 6x6? Eu concordo. Nossa, ficou vendido. O Léo ficou vendido ali no escuro baixo, mas TRK e VSM trouxe. Eu também concordo, velho. Né? Eu acho que tem exceções, né? Às vezes, de você ter grandes treinadores que às vezes não jogaram, mas na maioria das vezes, né? Hoje mesmo, em qualquer esporte, né? Hoje aí, ó, o Shevchenko, né? Levando aí a Ucrânia às quartas de final com uma
né? Com uma seleção que muitas vezes o pessoal não esperava. Tá rolando isso? Técnico Shevchenko? Não é? Caralho, não sabia dessa informação não, que da hora. Foi, mano. Ou não foi? É. Eu também não sabia não, eu tô ouvindo pô, aqui achando que eu era o único que tá de chapéu na história. Não, mas, pô. Não, mas quanto Win Eleven eu já vi de Milan, Shevchenko, Eu gostei, eu não tinha pensado isso por esse isso é verdade, isso é por esse verdade. Lado aí. Mas eu preferia a época, eu acho que ia me achar bonito isso? Mesmo, mas agora eu vou ter que me achar só eu mesmo. Que isso, Henrique tudo tentou bem, dar o... Dá um aí, bote ó, ali, ó. Ó, ó. Nossa, deu TK. Cara, o TK matou o Léo. Não foi... Deu bom pra eles. O TK ficou com 3 de HP e matou o Léo. Nossa, está ataca. Vai acabar, Smoke. Vai acabar, Smoke. Olha lá, a Smoke também que eu te falei aí, ó. Do mal tá usando agora. Mesmo que o clã usa, que todo mundo e a C4 usa, ficou. E a C4 ficou. Uma boa defesa. Aí, sobrou 4 vivos. Não tinha cara, dinheiro. O Taco foi de scout. E o plano com o dinheiro, o KNG foi de AK, o plano sem dinheiro. Isso é um detalhe também, mas que pode dizer muita coisa, mas pode não dizer nada. É. Não é? É. E é o Phelps. Ué. O Phelps não tá nem, aí pra nada, mas... Não tá. Não tá nem aí pra nada. 2x2. Lato e do mal, ó. Contra Léo e Henrique, a C4. Essa bloqueadinha do Léo foi crucial, abriu o round, velho, de novo. E se não ganhar esse round aqui, vai cair a casa. Eles viu? Não escutaram o Lato, eles não escutaram o Lato. Nossa, como? É, bobeou, jacaré do, pega, né? O do mal foi muito god. Essa Smoke. Essa Smoke aí, ela smoke sobra chamou. Um Wayne em cima da caixa. Essa senhora, olha isso, que Smoke, velho. E ainda chamou, tirou a atenção da rapaziada, né? Ó. Não, olha, amigo, só. Que trabalho do dos dois, hein? Fazendo essa smoke aí, velho. Essa smoke, ela já tá no meta não. Faz um tempo já, viu? Cara, o plano não tem imaginado, ó, não, né? Não é falando mal, né? Mas essa smoke, ela tá sendo usada aqui em casa, demorou, viu? Demorou demais, velho. Eu sou bem sincero que da minha infância tinha que ter em casa tinha, velho. Então, ó o Phelps. E eu, quando comecei a jogar CS, jogava lá na house aqui da minha cidade, meia hora por semana. Então, porque minha mãe ia me buscar na LAN. Pois é. E era o que dava pra pagar também. Eu não conseguia pagar nem uma hora inteira, eu pagava meia hora. Cara, você jogava do. Né? Jogava. Com o bot, né? Que não tinha internet? Você dependia de alguém ir ao banheiro pra você, enquanto a pessoa vai no banheiro, pedir pra pegar um round, né? Ah, isso aí era. Não, isso aí era só o ouro, né? Quando acontecia. Então. Isso era tudo que a gente queria. Já tinha até fila. 2x2, Henrique com 14. Não sei como não pegou aqui, mas a C4 tá plantada. Não, e era kill do round. Do round. E o Felpeira tá vivo, junto com o Felpeira Bartim de AW, que nossa, eu acho que o Bartim deu AW. A volta. Nossa, ele tá causando uma demora no back porque ele deu a volta e eu acho que ele tá no fundo. Nossa. Que vai rolar um totem em um pezinho, hein? E o Felps puxou a responsabilidade do pezinho. Ah, ele viu? Ele viu, ele viu. Alguém falou pra ele. E olha, meu amigo. Agora é um tiro de uso pincada. E aí, vai pro sonho? Tem jogo. Ele tá bolado com o fundo ajuda. Nossa! É o que eu falo. Sem colete o Bartinho, os Pablo. Sem colete, cara. E se você colocar alguma coisa pra assustar ele? Meu amigo! Aqui foi, viu? Aqui eu já tô foi na vertigo. Foi o mosquito, foi o quarto, foi a foto, foi a beleza. O cara consegue... Tem jogador que nessa mesma posição ia gastar 5 balas no primeiro, 2 balas no primeiro, alguém ia virar e matar ele. Isso é verdade. Não é? Ele conseguiu verdade. Gastar todas, velho. Aqui, ó. Ah, queimou. E tem... Tá, é o saco? Tá queimando. Tá queimando, o Phelps. Vira o Phelps. Termina com 30, termina com 33, com 32, com 31. Pode. Ou com 36, eu não sei mais se vai terminar. Eu acho 33, do jeito que ele tá indo, ó. Pediu a flash. Mais um refúgio da C4 aí, na época do Michel, na sua época. Aí mais 3 de frag, né? Ah, gostosinho, viu? Nossa, era uma delícia. Hoje em dia ninguém planta bomba mais. Ninguém planta. É só o Henrique. Cara, ó, vou falar pra vocês, velho. Ó, um dos melhores jogos, assim, mapas que a gente assistiu nos últimos tempos. 3:42. Então vambora. God Sent vem do mal, Felpeira, que jogou o filme no primeiro mapa, Batim, Lato e Itaquinho. É, Brasil! Brasil!
o plano! O TRK, né? Que, nego tá, que as pessoas queriam que ficasse trocando entre eles, achou que era só essa troca que eles tinham, tão com o Kill Kada aí, ó. Tá aí, ó. O fica plano vende TRK, Henrique, VSM, KNG e o Lucas, que chegou aí! É. Brasil! Sai, Léo, entra, Lucas! SM aí de Dual, Beretta, 2x1, né? Eu vi o Twitter aí do professor, todo mundo. Cara, infelizmente, quem tá fora do Brasil ripou, velho. Porque a gente não sabia dos horários e hoje vai tá, era pra tá rolando NBA já nesse horário. É, tem uma galera falando assim. É, né? Então, é, velho. Isso, tem... né? NBA, então. E isso é tudo pré-agendado, velho. Porque não é um bagulho simples. Então, né... Infelizmente, velho. E aí, depois que acabar aqui essa MD3, a gente pega aí o que der pra pegar da NBA, velho. 1x1. Lucas Elato. O Lucas já entrou aí com a responsabilidade de chegar e resolver o clutch. É, e não tava quente, não, né? Então, o que será que o jogador fica fazendo? Ele fica jogando um DMzinho? O que ou que fica tá assistindo, né? Ou fica então, assistindo a atenção do jogo. Pela mesa que eu vi ele ali, só tava tendo 5 monitor, tá ligado? Não, não, eles têm seis, certeza. Mas agora, se ele assiste ou se ele fica jogando um DM, eu já não sei. Nossa, lá. Taca mais. Nossa, velho. Olha agora só. Aí, ó, olha o taque de TR metendo entry. Aí, ó. Olha, vai buscar. Zicou. Mas olha o KN, ó. Cara, os utilitários tá dando dano, hein? Cara, não estão errando nenhuma. O time da God Sent, cara, muito disciplinado, né, taticamente, nada, eu tô falando, velho. Que eu tô acidente. Não quero. Então. Eu quero saber onde é, eu quero saber onde tá os doidos. É, então. Tá, empresas... Porque quando tiver rolando isso aí, eu sei que eu posso sair na cara... Isso aí, tá tudo isso em casa. Aí tem uma cara de jovem bebendo vodka no Discord. É, né? isso. Vodka? Não, vodka. Tá ligado então. É gin agora. Não, é gin, mas ninguém que bebe vodka agora. É verdade, é gin, que não dá bafo. A bebida do, não engorda, é a bebida dos modelos. Não engorda não, viu? Fica tranquilo. É, não sei, não tô bebendo nada. Lembra que eu fui dormir, era, sei lá, 48 horas bebendo? Mas que isso. Eles só não bebem 48 horas porque tem que trabalhar. É. Porque, pelo amor de Deus, enquanto não houver trabalho, ele tá de pé. Solly Bartim, velho, rasgou os três do meio de Mac 10, como é que ele fez isso? Meu Deus, aí, velho. A ele história se repetindo aí. Fica legal. Acho que até a organização proíbe jogadores, né? Todos eles vão ter. Deveria, viu? Seria mais inteligente. Que isso, Felpinho? E o Felps não tá nem aí pra nada. Isso? Meu amigo. Não tá nem aí pra nada. Tá aí, ó. Bota a tela do. Esse mundo que você assistiria o SK barra LG jogando Madden Hack Open, velho. Não, se pode, eu joguei sim. Ou não? Não sei. Eu não sei. A gente ganhou Madden Hack agora. Qual foi? Se foi Open ou não? Não lembro. Ou da Suécia? Não sei se era Open. Mano, tinha umas DreamHack que você tá confundindo. Você tá confundindo, eu acho, com talvez uns eventos que tinha tipo a DreamHack Rio, DreamHack. É, isso aí não é Open? Espanha. Não, velho. No Discord ali falando, pô, a gente não tá conseguindo, a gente quer isso. Não, pode ser também, pode ser também. Com certeza. Mas já aconteceu, viu? Não tá tendo. Não tá. Agora nesse rolê ele não tinha tanto que dividir, né? É. Que isso? Olha o Lucas, salvou aí até o momento. Nego de lado, faz KN. Beleza, que isso? Olha. Que isso? Do mal, 1x2. O KN tá com 2 de HP. A C4 não tá pro do mal e ele não tem smoke pra pegar. Ele talvez esteja até aí, ó, dando uma olhada nas costas, mas antes tem alguma coisinha. Porque ele só tem 2 flash. Ele vai fazer o circuito todo pra ter certeza. Nossa! Né? Não, e às vezes quem, a pessoa acha a graça, né? Vai acabar vendo alguma coisa que não queria, né? PSM, hein? PSM. Eita! O Lato já deu, viu? Lato ficou tão cego nesse calor. Eita! E foi embora. Meu amigo. E pior que foi a flash do TRK, hein? Flash do TRK que derrubou o Lato, hein, mano? Se pode o Lato brincar com o TRK ali no alto, não aguentou. Pode crer, velho. Jogou a garrafa pro Lato, Lato, mas novinho, não aguentou, foi embora. 5, ó. Mano, esse jogo ele tava meio perdido. Não, tava 9x2. Tava 9x2. É game total. 9x2 então, foi o eco que o KNG. O TRK e o KNG ganharam. É. Não, o Bartinho, querendo trocar de Mac 10?
esse pique eu não ficaria, não. Eu queria ter essa, esse otimismo. Ah, não, né, mano? Ué? Eu não sei, o que, ele queria, mas ele tinha um plano. Caralho, velho. Ó, mostrando conhecimento de mapa, KNG. Nossa, tô mal. Meu amigo. Olha. Felcom é uma smoke, você tem que ficar ligeiro, né? E o do mal, ousado e covarde, velho. Ousado jogar da Godsend. Nesse segundo mapa, o Godsend tá sobrando, velho. Nesse segundo mapa aqui, o Godsend, velho. Tá mesmo, sai, velho. O 10-5 saiu barato. Ah, velho, um win, velho. Um time da Rússia, velho, que eu nunca vi, velho. É, o CIS tá vindo forte, pelo visto, até em qualquer time, qualquer tier, né? velho. É, os caras tão o melhor time do mundo. Nave é outro do melhor time do mundo. Aí tem, mano, porrada de time que tá bom pra cacete. Agora esses caras vêm ganhando a Fúria. CIS, eu vou falar pra você, tá uma máquina, então. Cara, vocês sabem... Tá quem é sólido, tá Pra quem falou, né, quando o Fer tava falando que era muita merda ainda... Não, ele tem dois, você não sabe onde eles estão, né? Tem tudo isso. Você tem, mano, 10 lugares pra olhar e o cara vai estar em um desses 10, né? E você vai ter que ter, mano, o brilho, né? A estrela ali de encontrar o cara rápido, porque se o cara ficar cego e esconder e não der tempo, você tá morto. É, Michel, a doença do pássaro aí, ó. Godsend, o Taquinho veio antes do jogo falando que existia um mundo e que ele sonhava com 2-0 Godsend, velho. E tá aí, né? Olha. Vai aquela Dust 2 ali, mano. E o que eu converso com os caras do Godsend, né? São meus irmãos, né? O que eu converso com eles é eles vieram realmente pra dar 2-0. Não, esse era o papo deles. Dá pra perceber claramente do rolê do RML que eles ficaram de fora até. Esse time tá evoluindo. Meu amigo. Eles estão. Foi onde e foi o time que criou do nada, sem oportunidade de jogar todos os campeonatos. Ficaram treinando bastante tempo, sem jogar nada, né? Então os caras ficaram. E é chato você ficar só treinando, né?